Fala, seus hungarianos do leste europeu asiático polo nórdicos. What? E hoje estamos aqui mais uma vez novamente para falar sobre essa delicinha que eu não tenho a caixa. Vamos falar da Zongria, a irmusa deste cantor, que é todo... Ô, Hungria, eu sei que você vai estar me assistindo aí. Por que Hungria? Não sei. Bom, então vamos lá para falar dessa belezíssima peça que a Zomu inventou aí, que por contatos fiquei sabendo que quem inventou mesmo foi a Hungria. Foi até lá e falou, quero isso, e esse vai ser meu fumo. Bom, antes de mais nada, queria agradecer a Zomu por ter me convidado para o evento, que foi sensacionalístico. E aqui, ó, recebi também da Zomu, veio no potinho, ainda bem que não veio na caixinha, porque vem pouco, aqui vem mais. A caixinha, eu acredito que vai ser aquela que eles postaram, que é a caixinha preta com o Zomu Z-O-M-O. E bora lá. O corte é bem padrão Zomu. Cara, no cheiro você já consegue sentir o padrão mentolado da Zomu. Mas não é muito igual era antigamente na linha Strong. Aliás, não é Strong. É a linha Stars. Não comentei isso. Se é uma linha Stars, possivelmente vai vir novos famosos. Quem sabe eles não vão me chamar. E tem um docinho no fundo. Tem aquele leve doce assim. É, cara, mas eu não consigo identificar qual é o doce. Aparentemente, como eu fumei e imagino, na minha cabeça vem aquele melão, tá ligado? Mas... não sei, o que mais prevalece é o frescor. É um frescor doce no cheiro. E agora vamos para aquele sabor que todos vocês gostam de descobrir. Pra quem não foi no evento, tá aí a primeira chance de saber do que é antes de você ir na tabacaria e comprar. Sendo que nem lançou ainda, né? Olha essas nuvens. Quando você dá aquela primeira puxada, você vai tentar lembrar algum outro sabor. E ela me lembrou de começo assim. Uma Love 66 da Dahlia. A Love 66 da Dahlia era um fumo, tipo, muito bom pra mim na época que lançou. Eu fumava muito, só que, mano, deu uma enjoada que eu não consigo nem sentir o cheiro dela, tá ligado? Não consigo chegar perto. Se a pessoa tá fumando Love 66, eu falo, some daqui, capeta. Mas essa daqui não, ela já, tipo, pra mim virou uma Love 66 2.0, tá ligado? Tem aquele toque da menta, tem aquele toque do melão, só que ela é um pouco mais doce, só que não é aquele doce puxado pra melancia que dava aquela enjoada. Ela é um doce mais puxado pra um docinho, mano. Que me remete àquela linda blueberry. Quem não gosta de uma blueberry? Mas já foi um fumo também, né? Blueberry antigamente, nossa, era blueberry com menta e só. E hoje eu nem vejo mais ninguém falar de blueberry. Então foi uma boa que trouxeram de volta a blueberry, só que tipo num mix. E ficou mais top ainda, mano. Porque tipo, hoje ela tá tipo lá nos 10 pra mim. Tá lá no alto, assim, nos picos das cordilheiras hungarianas. Eu acredito que essa eu não vou dar aquela enjoada, porque ela não é tão doce que você vai enjoar. Então eu espero que eu não enjoe porque eu gostei muito dela. E tipo, buguei o que eu ia falar. Desde que eu recebi esse gift, mano, eu acho que eu já fumei uns 5, 6 pack. Uns 5, 6 roches só de Hungria, porque mano, eu curti pra caralho, eu gostei mesmo. Tipo, ele ficou bom pra caralho porque ele dá aquele melão, só que ele puxa depois pra blueberry, então não fica enjoativo. Dá aquele doce da blueberry, não só o doce do melão. Ficou uma fusão, mano, rajante. Duração, mano, padrão Zomu. Mano, já tô fumando, deve fazer uns 20 minutos ainda, ó. Nem virei o carvão, mano. Nem vou virar. Porque ainda tá bom? Por que que eu vou virar? Cara, uma nota facilmente que eu daria pra este fumo. Um 9,63 hungarianos. Cara, uma coisa que eu nunca falei nos vídeos, vou falar. Tipo, você pode pegar o fumo, fumar e falar, mano, eu não gostei. Eu quero deixar claro que todas as notas que eu dou no meu vídeo é um gosto meu. Você pode gostar muito mais, como você pode gostar muito menos. Eu tô dando o meu gosto, a minha opinião aqui. E você vai gostar, porque é bom mesmo. Então ficamos aqui mais uma vez, novamente. Espero que vocês tenham gostado. E pra quem não gostou, goste um dia, goste Hungria, por favor, não deixe de dar aquele like, não deixe de me seguir nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, não deixe de se inscrever no canal, na Twitch TV, e acho que acabou. E não deixe de aproveitar os cupons do Planeta Tufi, corra lá no site da Air para pegar esse lindo moletom, esse boné chavoso. Ó, todas as camisas, óculos, tudo que tem lá com 15% de desconto colocando o cupom Planeta Tufi, mais o desconto do site sai de graça praticamente. E também temos aquele cupom de desconto da Narguileira, onde você pode comprar os carvões, os arguiles. Essa base, não sei se ela tá aparecendo, mas, mano, essa base é linda demais. Cupom Planeta Tufi, 100% de desconto no site da Narguileira. Então, corre lá e garanta o seu. Vou te entender quem não gostou, mas foi fácil.
fumar o que eu sempre quis. É desse, foi difícil entender que o fumo durou pouco. Fica por aí.